Uma mulher foi encontrada morta dentro da residência onde morava, lá na cidade de Parnaíba. Entre as linhas de investigação analisadas, a polícia acredita que a mulher pode ter sido vítima de homicídio, pois ela estava com um corte profundo no pescoço. Queira Deus, não tem aí a qualificadora do feminicídio também, né? É uma coisa que tá demais, tá descontrolado o negócio. Vamos acompanhar aí com a Verônica Costa aqui na tela do Pancadão, na tela do campeão, a Rocha. Uma mulher foi encontrada morta durante o final de semana na cidade de Parnaíba, no litoral do estado do Piauí. A polícia trabalha com a hipótese de que uma cena de suicídio foi forjada para parecer que essa senhora, a Maria de Fátima Veras Araújo, tivesse tirado a própria vida. A mulher estava deitada em uma rede com um corte muito profundo na garganta e nem mesmo a suposta arma utilizada por ela estava perto do corpo. E a arma utilizada para cometer o crime estaria na cozinha da vítima. Quando a primeira viatura chegou lá, que viu o cenário, como aconteceu, de cara já se percebeu que não era um suicídio, porque a senhora estava com uma lesão por arma branca no pescoço, deitada numa rede, e a arma que seria, teria praticado essa lesão, ser objeto dessa lesão, estava a muitos metros de onde ela estava, já numa outra sala. Então era impossível ela ter feito um corte daquela profundidade na garganta e ter jogado a faca naquela distância. Então até o próprio médico do SAMU achou estranho, e já ele que acionou a gente para ver a situação de que não teria, supostamente não seria um suicídio, mas sim um homicídio. O corpo da vítima foi encontrado pela própria filha, que voltava do trabalho, e ao chegar em casa se deparou com toda aquela situação. Ela pediu a ajuda do pai, que trabalhava naquele momento em uma oficina do lado da residência da família. E a partir daí o SAMU, a perícia, a polícia civil, assim como a polícia militar, foram acionadas para se dirigir até o local de mais esse crime aqui no litoral do estado do Piauí e que será investigado pela polícia civil. Pois é, Parnaíba também, o negócio para lá tá remoso, viu? Lá pro nosso litoral, norte do estado, o negócio também tá rimoso também, ação de facções, crimes como esse aí, que a polícia desconfia que realmente não tenha sido. Quando a polícia desconfia de um negócio desse, pode ter certeza que essa história aí tá mal contada. Vamos aguardar aí, portanto, aí as investigações, perícias e tudo mais, para dizer o que é que aconteceu, quem teria tirado a vida dessa mulher, de que foi, como foi, né? Que arquitetou toda essa situação para, inclusive, parecer que tenha sido um suicídio. Eu sei que a perversidade é grande nesse mundo, viu? Cada dia que parece mais coisa aqui, que é horrível, que a gente fica se perguntando. Rapaz, como é que tem gente para tudo, né? Ainda sobra para mais um pouco. É triste, mas é a verdade.